Jorge Wagner. Leber. Liedson. Vai girar, vai girar, vai girar, vai girar. Girou. Quatro vai marcar pênalti. Quatro vai marcar pênalti para o Corinthians. Olha o Rogério. Autorizado, correu. Gol! Tenta fazer a descida aqui, lá na esquerda do Corinthians, desceu o Júlio Batista, por dentro, boa volta, pintou por de empate, Kaká passando a bola, Ricardinho ganha, Maldonado veio, que totalzinho, Luiz Fabiano, momento é agora, gol! Luiz Fabiano é do São Paulo! Fechada, Lu, olha o Fabiano. Leandro parte, arma com o Vampeta, ninguém marca o Vampeta, está isolado, toque na bola para o Gil, esse é o cara, partiu, dominou, bateu, Vampeta faz a passagem, o Corinthians vai na frente. Corta pro meio. Vai tentar no Leandro, tá a chance no gol, bateu. Gol! Do Corinthians! O Rogério tá na sobra. Está dominando, o torcedor do Corinthians vai comemorando, do São Paulo continua acreditando. Liedson partiu em cima do Jean, ganhou, pintou o segundo gol, saiu o goleiro, bola para trás, Jorge Wagner, Júlio Batista, Fábio Luciano vai sair no bico direito da área, Fabiano vai passar. Luiz Fabiano na chance do gol. Gol! Luiz Fabiano! Olha o Fabiano. Itamar. Fabiano vem pro meio, pé direito! Gol! Do São Paulo! Do Fabiano! Olha o Liedson aqui fechando do outro lado, cruzamento é nele, a bola é boa! De cabeça, ajeitou, olha a chance no gol!